Não há dúvida de que o Japão é amplamente reconhecido como um dos países mais famosos do mundo, e isso se deve a várias razões válidas. Além do fato de que milhões de pessoas em todo o globo apoiam a reivindicação de fama do país por meio do anime, o Japão também se destaca por sua cultura distintiva, gastronomia singular e, é claro, pelos maravilhosos destinos turísticos naturais que só podem ser encontrados lá. Se você tiver interesse nesse país, permita-me apresentar algumas das experiências mais fascinantes e exclusivas que ele oferece, desde banhos públicos até o paraíso introvertido dos gourmets no famoso Ichiran Ramen. Aqui estão 10 coisas que são encontradas somente no Japão e em nenhum outro lugar. Em décimo lugar, hotéis de cápsula. Se você é claustrofóbico, talvez não se interesse por esse tipo de acomodação. Esses hotéis são conhecidos por oferecerem espaços de hospedagem compactos, porém acolhedores. Muitas vezes, são escolhas populares para pessoas que buscam acomodações econômicas, mas também a turistas que reservam hotéis de cápsula apenas pela experiência única que eles proporcionam. Dentro de uma cápsula, você encontrará um colchão, cobertor, travesseiro e um espaço limitado para guardar seus pertences. Além disso, geralmente há uma luz noturna que pode ser controlada. Se desejar, você também poderá adquirir um cartão para utilizar o banheiro compartilhado. Em comparação com outros tipos de hotéis, os hotéis de cápsula são uma ótima opção para aqueles que buscam acomodações acessíveis para uma estadia de curta duração. O valor de uma noite costuma variar entre 3.000 e 4.000 ienes, o que equivale a aproximadamente 30 dólares. No entanto, se você estiver disposto a investir um pouco mais, existem também hotéis de cápsula de luxo que oferecem acomodações de maior qualidade por um preço adicional. Mas antes de continuarmos, junte-se à comunidade do Estranho Mundo e mergulhe em uma aventura única. Clique no botão de inscrição e ative as notificações e comece a explorar o desconhecido. Em nono lugar, que tal experimentar um banho diferente? Diferente? Em vez de água comum, você pode relaxar imergindo-se em chá verde, vinho ou café. No Unison Spa Resort, localizado no Japão, essa experiência exótica é possível. Embora possa parecer um pouco fora do comum, vale a pena se permitir viver algo único. Banhar-se em vinho não é apenas um ato generoso, mas também se acredita que rejuvenesça o corpo. A lendária rainha do Egito, Cleópatra, é uma das figuras mais notáveis associadas a essa prática. No Unison Spa Resort, você pode até beber vinho enquanto desfruta de um banho de vinho. E se você estiver procurando por um tratamento para a pele, o saquê pode ser uma ótima opção. Acredita-se que ele tenha propriedades que ajudam a clarear manchas e imperfeições. Se você deseja fortalecer seu sistema imunológico, um banho de chá verde é a solução ideal. O Unison Spa Resort oferece essa opção refrescante, que irá revigorar seus sentidos. Além disso, se você é um amante de café e não consegue começar o dia sem uma dose de cafeína, o Unison Spa Resort também tem algo para você. Eles oferecem banhos de café feitos com água proveniente de fontes termais naturais de Akone. Você pode literalmente mergulhar em uma explosão de cafeína para começar o seu dia. No Unison Spa Resort, eles garantem que você tenha uma experiência mágica e única. Os banhos são abastecidos diariamente com novas infusões, garantindo frescor e qualidade para os visitantes. Aproveite essa experiência incrível e desperte seus sentidos em meio a esse ambiente especial. Em oitavo lugar, os famosos trens bala. Também conhecidos como Shinkansen, são considerados o meio de transporte mais rápido e conveniente para viajar. No entanto, para aqueles que têm dificuldades com direções, pode ser um pouco confuso. É recomendável pesquisar a rota com antecedência. Felizmente, apesar da extensa rede ferroviária, há sinais e mapas em todos os lugares para orientá-lo. A linha mais popular e antiga é a Tokaido Shinkansen, que atravessa Tóquio, Nagoya, Kyoto e Osaka. Os trens bala do Japão são considerados maravilhas tecnológicas. Operados pela Japan Railways, esses trens podem atingir velocidades de até 320 km por hora e são conhecidos por sua pontualidade.
Os japoneses valorizam muito o tempo, e um minuto é considerado uma grande questão para eles. Portanto, o Shinkansen é um método rápido, eficiente, confortável e seguro de viajar. Vale ressaltar que não houve nenhum acidente fatal envolvendo trens bala em sua história. Recentemente, o Japão começou a testar a próxima geração de trens bala, conhecida como Alpha X, que pode atingir impressionantes velocidades de até 400 km por hora. No entanto, por questões de segurança, a velocidade limite exigida para o serviço é de cerca de 360 km por hora. Além de sua eficiência, viajar de trem bala também oferece a oportunidade de apreciar a paisagem do Japão, proporcionando um vislumbre único do país. Em sétimo lugar, banheiros de luxo. Uma das principais preocupações ao visitar um lugar desconhecido é a qualidade do banheiro. Estão limpos? São acessíveis? É bem sabido que o Japão tem a reputação de possuir estabelecimentos com banheiros públicos impecáveis. Parece um sonho, certo? Mas isso não é tudo. Alguns banheiros japoneses são verdadeiramente sofisticados. Além de serem bem mantidos, oferecem recursos exclusivos que você não encontraria em um banheiro comum. Esses banheiros futuristas apresentam um bidê embutido, controlável para frente e para trás, dependendo das suas necessidades. Isso significa que você pode se higienizar sem precisar se levantar. Não é preciso se preocupar com assentos sanitários frios, pois esses banheiros avançados têm assentos aquecidos. E durante os meses mais quentes, alguns banheiros até possuem ar-condicionado. Além disso, esses banheiros de ponta possuem desodorizadores de ar embutidos e os modelos mais sofisticados até possuem alto-falantes se você quiser desfrutar de música enquanto usa o banheiro. Alguns até têm opções de iluminação no escuro, o que pode ser confuso ao observar o painel de controle. Embora os desenhos possam parecer incompreensíveis para muitos de nós, quanto mais tempo você passa no Japão, mais apreciará o uso desses banheiros inovadores. Em sexto lugar, cultura kawaii. Se você é um fã de anime, provavelmente já está familiarizado com o termo kawaii. No Japão, a cultura kawaii é essencialmente a cultura da fofura. Esse termo pode ser aplicado a quase tudo que é adorável e encantador, seja uma pessoa, um objeto ou qualquer outra coisa. No Japão, a cultura kawaii está presente em praticamente todos os aspectos da vida, incluindo moda. Isso explica a abundância de roupas e acessórios fofos disponíveis. Além disso, a cultura kawaii também se manifesta na forma de mascotes adoráveis. Basta observar a quantidade de Pikachus que você pode encontrar pelas ruas. A cultura kawaii é uma parte vibrante e cativante da sociedade japonesa. Em quinto lugar, abundância de máquinas de venda automática. Quando se trata de máquinas de venda automática, o Japão se destaca como líder, apresentando as mais estranhas e incríveis. Enquanto em muitos países essas máquinas oferecem apenas uma seleção limitada de bebidas, no Japão você pode encontrar praticamente de tudo nelas. Além das típicas bebidas, você pode adquirir sorvetes, ramen, brinquedos, crepes, bolos e até mesmo pipoca por meio dessas máquinas. O interessante é que as máquinas de venda automática mais antigas costumam aceitar dinheiro em moedas de 10, 50, 100 e 500 ienes. Porém, nas máquinas mais recentes, que não exigem o uso de moedas, é possível fazer o pagamento com cartão de crédito. Essas máquinas são capazes de fornecer uma refeição rápida em menos de um minuto. Se você olhar ao redor, também encontrará máquinas que oferecem batatas fritas, espaguete, onigiri e até mesmo máscaras faciais. Você pode se perguntar sobre a higiene dos alimentos, mas saiba que os japoneses são conhecidos por sua atenção à limpeza. A maioria dos alimentos vendidos nessas máquinas tem uma data de validade impressa na embalagem, para que você saiba que ainda está adequado para consumo. Entre as peculiaridades do Japão está o serviço de aluguel de acompanhantes. Sim, você ouviu corretamente. No Japão, existe um serviço onde as pessoas podem alugar um acompanhante por um preço.
Há várias empresas que oferecem esse serviço, a maioria delas com sites na internet onde é possível buscar a companhia desejada. Pode parecer absurdo, mas na verdade é uma indústria bastante séria, com muitos requisitos para alguém ser contratado por uma empresa de aluguel de acompanhantes. É importante ressaltar que mulheres comprometidas não podem se candidatar, a menos que tenham permissão de seus parceiros. Além disso, preferem mulheres esteticamente agradáveis, se é que você me entende, e que sejam boas em conversar. Embora possa parecer estranho, serviços de aluguel como esse estão se tornando cada vez mais populares no Japão. Turistas também estão cada vez mais interessados em experimentar. Na verdade, esse não é o único serviço de aluguel disponível no Japão. Você também pode alugar um namorado, um amigo ou até mesmo uma família. Os preços variam para cada tipo de serviço, mas geralmente as empresas cobram cerca de 6 mil ienes por hora, com um mínimo de 2 horas, o que equivale a aproximadamente $100. Inicialmente, os clientes geralmente têm a opção de escolher sua companhia gratuitamente, mas depois disso é necessário pagar uma taxa adicional de cerca de 2 mil ienes, ou cerca de $15, para escolher a pessoa desejada. Em terceiro lugar, escassez de lixeiras. A fama do Japão por sua segurança e limpeza é inegável. De fato, Tóquio foi classificada como uma das cidades mais seguras para se viver em 2021. Essa lista é baseada em diversos indicadores, incluindo segurança pessoal, infraestrutura segura e saúde geral. Tóquio é considerada uma das cidades ideais para se viver, desde que você esteja disposto a lidar com os altos custos de aluguel. No entanto, ao percorrer as movimentadas ruas dessa cidade, você provavelmente notará algo curioso. Embora a região seja geralmente limpa, é difícil encontrar lixeiras suficientes. Em muitos lugares, você pode passar por vários pontos sem encontrar uma lixeira adequada. Isso pode parecer estranho considerando o orgulho do Japão em suas ruas limpas, mas há uma boa razão por trás dessa redução de lixeiras públicas. Essa redução ocorreu devido a incidentes trágicos, incluindo o ataque com gás sarin no metrô de Tóquio em 1995. Em 20 de março daquele ano, membros de uma seita lançaram o gás sarin extremamente letal nos trens do metrô durante o horário de pico da manhã. Esse ataque resultou em 6.300 pessoas feridas ou mortas devido ao gás. As substâncias tóxicas foram transportadas em recipientes envoltos em sacos plásticos e cobertos por jornais. O incidente visou 3 grandes estações de metrô, causando danos em larga escala. Após esse incidente, as pessoas foram orientadas a não deixar objetos suspeitos em espaços públicos. Por isso, a presença de lixeiras públicas foi reduzida. É recomendável manter o lixo em sua bolsa até encontrar uma lixeira adequada para descartá-lo, a fim de evitar qualquer risco ou inconveniência. Em segundo lugar, a KFC no Natal. Enquanto algumas pessoas celebram o Natal de maneiras diferentes em todo o mundo, nos Estados Unidos, por exemplo, é comum desfrutar de um peru recheado com batatas, acompanhado de uma torta de maçã ou um pouco de gemada como sobremesa. Muitos argumentariam que a comida caseira é a melhor opção e deve ser preferida em vez de comida para viagem durante as festividades. No entanto, o Japão tem uma tradição um tanto peculiar. No Japão, as pessoas seguem uma longa tradição de desfrutar do KFC no Natal. Sim, é fast food, mas vamos admitir, o frango frito deles é delicioso. Mas por que exatamente os japoneses preferem o KFC? Na verdade, eles gostam tanto que cerca de 3,6 milhões de famílias japonesas compram frango frito dessa cadeia de fast food americana. A história conta que o gerente da primeira loja do KFC no país, Takeshi Okawara, teve a ideia de vender um barril de festas no dia de Natal. Ele teve essa ideia depois de ouvir alguns estrangeiros comentarem sobre como sentiam falta de comer peru no Natal. Então, ele pensou que ter frango no Natal poderia ser um substituto decente para o peru. Assim, o marketing começou e funcionou. A ideia ressoou com o público e até hoje é considerada uma tradição nacional. Ao contrário das refeições comuns do KFC,
um barril de Natal é algo especial. Além do frango e acompanhamentos habituais, a refeição inclui bolo e vinho. É uma experiência festiva completa. Esse fenômeno de comprar uma marca específica de comida para viagem é exclusivo do Japão, e aposto que você nunca ouviu falar disso em nenhum outro lugar do mundo. Eu pessoalmente gosto de peru no Natal, mas quem sabe, talvez eu dê uma chance ao KFC nas festividades. Antes de passarmos para o próximo tópico, não se esqueça de comentar sua comida de Natal favorita abaixo. Em primeiro lugar, Gichiran Ramen. Sempre que o Japão é mencionado, uma das primeiras coisas que vem à mente das pessoas é sushi e, é claro, ramen. Embora seja popular principalmente no Japão, essa comida é apreciada em todo o mundo, e com razão. O ramen japonês simplesmente acerta em cheio. A base principal de um bom ramen é um caldo delicioso, e a maioria dos restaurantes japoneses se esforça para fazer uma sopa saborosa e saborosa. Eles podem adicionar uma variedade de ingredientes, como ossos de porco, frutos do mar, carne, espinhas de peixe ou até mesmo legumes. Independentemente da variação, eles sempre garantem que a tigela esteja repleta de sabor. Você pode estar se perguntando, mas posso comer ramen em qualquer outro lugar, então por que o Gichiran Ramen é tão especial? Bem, aqui está a questão. Se você é um introvertido que adora a ideia de ter um jantar perfeito sozinho depois do trabalho, sem ser julgado, então o restaurante Gichiran Ramen certamente será o seu paraíso. Você pode desfrutar de sua refeição aqui em paz. No Japão, é considerado normal fazer barulho enquanto sorve a sopa. Você pode comer e saborear a sopa o quanto quiser, e não é desrespeitoso, pelo contrário, apenas significa que você está apreciando a comida ao máximo. No Gichiran Ramen, você pode comer sozinho e sentar-se em uma mesa individual, ansioso para fazer o seu pedido. Não é necessário se sentir diferente, como em muitos restaurantes, onde os funcionários ficam ao seu lado enquanto você tenta navegar pelo menu de forma desajeitada. No Gichiran, eles lhe dão uma caneta e papel, onde você pode personalizar o seu ramen de acordo com suas preferências. Quando você termina, um membro da equipe traz o seu pedido e serve a sua comida. Enquanto você está comendo, eles fecham a tampa para garantir máxima privacidade. E a melhor parte é que você tem água quente gratuita ao lado da sua mesa e, na maioria das vezes, eles lhe oferecem um pouco de chá verde como cortesia para você fazer sua própria bebida. Comida deliciosa e privacidade total. Conte comigo! Se você já teve a sorte de visitar o Japão como turista, adoraríamos ouvir sobre suas incríveis experiências nos comentários abaixo. E não deixe de conferir outros conteúdos interessantes que estão aparecendo na tela agora. Nos vemos no próximo vídeo.